Oi, tudo bem? Oi, tudo bem, sim, e você? Tudo tranquilo. Nossa, sexta-feira à noite você tá no trabalho. Pois é, devia estar curtindo a minha casa. Em casa? Uma moça badalada igual você não devia estar na MSN uma hora dessas. Devia estar na balada, escolhendo o cara que você quiser. Uau, o cara que eu quiser? E eu tenho esse poder? Uma moça igual a você? Aposto que tem sim. Até parece. Ai, ai, só você mesmo para melhorar meu dia. Que foi? Dia difícil? Um pouco, né? Mas normal. Quase não cheguei a tempo na reunião, trânsito caótico, ônibus lotado, chefe estressado gritando, muito movimento na empresa. Ai, para fechar, eu ainda tenho que fazer hora extra aqui. Mas e você? O que está fazendo no computador numa sexta noite? Trabalhando. Você ainda não me disse o que está fazendo no MSN uma hora dessas. Você não devia estar trabalhando? Eu estou atrapalhando certas pessoas que deviam trabalhar ao invés de ficar no Messenger. Trabalhando, né? Eu posso até te imaginar em frente ao computador, com um copo enorme de café e comendo aquela mistura bizarra que você faz de cereal com ketchup. Acertei. Não acertou, não. Você vai fazer alguma coisa na sexta-feira que vem? Não. A Paula tá agitando uma balada na sexta que vem. Tá afim? Putz, não vai dar. Vou ter que trabalhar no sábado, daí não rola, né? Não vai ser a mesma coisa sem você lá. Eu sei. Lugar nenhum é agradável, divertido ou vale a pena sem a minha fascinante presença. Realmente. Você está sendo irônico? Não, é verdade. Nenhum lugar tem graça sem você. Pelo menos pra mim. Fome? Um pouco. E você quer comer alguma coisa? Pode ser. Agora? Isso. E aí, vamos lá? Vamos.